Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bora começar mais um vídeo aqui no nosso cantinho. Então, bora pro vídeo. Então, amozitos, um vídeo diferente hoje aqui pra vocês, tá bom? Olha, tô num lugar diferente, tá vendo? Tô sentada aqui na pracinha, em frente, tá colocando o filme no carro, aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho, tá? Depois disso a gente vai ali onde, no local ali onde meu marido jogou futebol, tem umas madeiras. Daí a gente vai lá pegar essas madeiras pra gente poder fazer uma fogueira de São João. Aí vocês vão acompanhar tudinho, tá? A gente indo lá pegar. E também vou tentar fazer um vídeo no dia do São João também, gravar pra vocês, tá? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Então, é esse o vídeo de hoje. Estamos aqui. Primeiro, nós levamos o baby na creche. Aí depois que nós viemos aqui, agora ele já tá ali, já quase terminando já de colocar seu filme no carro. E é isso. Tô aqui, ó. Esse local aqui. Que é um outro bairro, tá? Não é no bairro onde eu moro. Tá vendo? E tamo aqui. Aí eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês lá o local. Eu tô aqui fora, ele tá lá dentro. Eu tava lá dentro, tava muito frio. Aí eu saí e vim pra cá, pra fora, sentar aqui nessa pracinha que é de frente. E tô aqui. Aí eu vou virar a câmera pra vocês verem lá. Beleza? Olha lá, gente, o carro. Tá vendo? O cara lá tá colocando. Já tá pondo na parte traseira já colocou na parte da frente. Agora ele tá colocando no final já, que é a parte traseira. Meu marido lá em pé, conversando. E ele colocando. E aqui é o cachorrinho dele. Rufus. Oi, Rufus. Oi, Rufus, Rufus, Rufus. A carinha dele, que bonitinho que ele é. Ele é muito fofinho. Vambora, mas é o Rufus. Vamos? Eu vou levar você pra mim. Você é muito fofinho, Chibiconho. I love you, baby. Pronto? Tudo pronto? Agora vamos pra... Casa. Seu filme do Espiga, casa da tia. Não, vamos buscar madeira. A madeira? É? Ou é depois? É depois. Depois? Vai buscar mais tarde, não vai na onde? Casa da tia. Vamos na casa da tia dele agora, fazer um passeio. Isso, seu filme Espiga. Seu filme espiga. Espigou tudo. Tamo junto. Embora, bebê. I love you, baby. Pode ficar plaquinha, senão vai dar B.O.zinho. Sol maravilhoso. Até que fim, saiu o solzinho. Gostoso. Já tava passando reto. Tava indo por lá já. Já tava indo reto já, viu? O sol atrapalha. Aqui é o que, amor? Já é pro lado do Perdizes. Perdizes já? É, Perdizes. Perdizes, Piracicaba. Santa Rita. Perdiz Santa Rita. São Francisco. Não é Drogal. É droga. São Francisco é lá na frente. Na porta do ponteiro. No Rio de Piracicaba vai jogar água pra fora. Ai, tá consertando alguma coisa aí, ó. Vai fazendo A limpeza, né? limpeza. Cortando as gramas. Mesmo cortando as gramas do canteiro. Nossa, acertou, você. Né? Colocando no vídeo. É tipo uns ganhos desse aqui, ó.
Bem seco. Eu acho que esse daí já tá tudo podre. Esses aí não tá bom não, ó. Esses aí é rapidão, vai-se embora. Ele falou que tá onde? Ali. Onde foi naquela entrada que tem ali assim, ó. Você pega isso. Ele foi pra onde? Não vi mais ele. Ele tá sentado lá dentro. Olha lá. A cabecinha dele. Deve ser um dos donos aqui da região. É, deve morar por aqui. Não é aqueles ali não? Da onde? Isso daí, ó. Ele falou, ó. Eu acho que não é não. É lá na frente. É lá na frente ali, ó. Na entrada ali que ele falou. Tronco mesmo. Aí é só galho. Tronco. Eu passei por aqui assim. E aqui não. Hã? Acho que aí ele falou por aqui, assim. Aqui não cortou nada não. Acho que só é essa aí que ele tá falando. Não tem mais. Acho que tá bom. Tá bom esse daí já. Mas faz um montoeirinho e já era. Toca fogo. Então faz o balão aí. Ai, tem alguma coisa lá na frente. Carro? Acho Não, que caminhão. só vai. Aqui vai dar pra lá. Então, Olha que legal ali, ó. Que Coisa visual, hein? antiga. Essa fazenda antiga, né? Casarão. da usina, né, irmão? Essa Usina? aqui faz parte da usina. Ah. Ai, que legal. Agora são as ruínas. Na frente é original. Olha o tanto aí dentro aí, ó. Isso aí é galho, isso aí é a raiz só. Né? As bichonas caídas. Então, gente, voltando aqui para atualizar vocês do que tá acontecendo. A gente já foi lá, né, buscar as madeiras. Não mostrei pra vocês pegar as madeiras, porque não tinha como, né? Como eu tava carregando, mas meu marido aí não teve como eu gravar pra vocês. Mas a gente já carregou, entendeu? E já tá no carro, inclusive, aconteceu uma... Nossa, nem... O cara bateu no fundo do nosso carro. Sorte que não foi nada muito grave, né? Deu uma mochelada só, uma amassada no carro. Mas já tá tudo resolvido, ele vai pagar, né, o conserto e tudo mais na funilaria. E é isso, mas do mais tá tudo bem. Nós não estava com o neném também, né, ele tava na crechinha dele, tava só eu e ele, fomos buscar as madeiras. Isso foi quando nós estávamos voltando já das madeiras, o cara enfiou no fundo do nosso carro. E é isso, mas do resto tá tudo bem, graças a Deus, né. E é isso, aí a gente já veio de lá, né, já passamos, pegamos ele, ó. Tá aqui mamando o TT dele, né, minha mãe? Tá aqui todo largado no colo, mamando o TT. E outra coisa também que eu tenho pra falar pra vocês é... Comecei o processo do desmame dele. Isso, gente, já tem umas 2 noites já, dia e noite, que ele não mama no peito. Já comecei o processo, inclusive, ó, não sei se dá pra vocês verem. Deixa eu dar uma baixadinha aqui na blusa pra vocês verem. Olha como tá isso. Olha como está isso. Até parece que eu coloquei silicone de tão
cheio que isso aqui tá. Olha, tá duro, igual um cacete. Duro, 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 duro. Ele dando risada. Ele pede, mas como eu já comecei o processo, eu não quero interromper, né? Porque eu comecei o processo para o desmame dele. Olha pra vocês verem como tá isso. Parece que eu coloquei silicone. Pensou? Gente, mas tá numa dor. Inclusive, eu vou desgotar um pouco agora, porque tá doendo. Tá duro, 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 igual pedra mesmo. Aí agora eu vou desgotar. Ele tá mamando aqui o tetezinho dele, ó. E é isso. Já comecei o desmame do baby. Graças a Deus. Graças a Deus não, né? Porque já tá na hora, já tá com 1 ano e meio. E é isso. Era outra novidade que eu tinha pra falar pra vocês. E é isso. Aí, meu marido foi ali ver o funileiro pra ver quanto que fica o amassado do carro pra consertar. E quando ele voltar, aí a gente vai tirar as madeiras de dentro do carro, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês. E vou mostrar pra vocês onde é que a gente vai montar também a fogueira, tá? E no mais é isso. Então, até já mostrando, que eu volto com vocês mostrando as madeiras que a gente conseguiu, tá bom? Então fica aí. Gostoso de um papai.
Mas voltando por aqui pra dizer pra vocês, finalizando esse vídeo, na verdade, tá bom? É outro dia por aqui já, depois do São João. E passando aqui só pra estar finalizando o vídeo com vocês. E pedir pra vocês deixar o like aí se vocês gostaram do vídeo, tá bom? Pra estar nos ajudando. Compartilhar se possível, comentar. E nos ajudar aí no nosso canalzinho, tá bom? Então é isso, se gostou já sabe, deixa seu like, curte, comenta e compartilhe, tá? Um grande beijo. Tchau!